Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao nosso vídeo. Pessoal, hoje estamos aqui no nosso sítio, aqui na linha 5. Coloquei um vídeo no canal aí ontem, marcando o posto, né? Fazendo a marcação do posto, a localização. Estou com o nosso amigo Dinha, tudo bem, Dinha? Tudo bem. Dá um joinha pessoal aí. E aí pessoal, hoje vimos agora perfurar o posto, né? O pessoal já está aqui já da empresa aqui, ó. A Super Sonda. Algumas pessoas pediram para deixar o contato, vou deixar o contato dela aí. A galera tá tudo agarrado já. Bom dia, gente. Olha. Já perfurou um pouco já. Quantos metros desceu já? 16. 16? Isso aqui é tipo uma pedra que deu aqui? Não é não. Uma pedra branca, isso aí. Ah tá, não é uma rocha mesmo, não, é uma pedra. É tipo um toar, né? Como é que é aqui, ó? É, liberado, velho. Então vamos fazer um vídeo, pessoal, mostrando tudo pra vocês aqui hoje. Falar no final a quantidade de água que vai dar, né? Essa aqui é a mesma empresa que furou o posto lá no meu vizinho lá essa semana. E hoje tá furando aqui pra mim aqui. Então tá iniciando agora, pessoal. Vamos mostrar pra vocês tudo aqui hoje. Perfurando o nosso poço aqui. E a galera tá animada. A galera tá... Aí, Alec, não tem força aí. Aí a água sul do braço de Alec. Tá mais pra ele dar esse brinquedo. Agora solta. Agora solta. Faz depressão. Aí é tireco. Daqui a pouco é Dinha também, vai dar umas pancadas, né, Dinha? Ainda faz, né? Se a queza ali já passou. Eu também nem invento o ruim da coluna aqui. Ui! Os revestimentos já estão aqui, pessoal. As barras de revestimento. Esses canos que são os mais caros. Mas logo o sul também, dessa. Olha a grossura dessa. Olha a grossura dele também aqui, pessoal. Por isso que é caro também. E aguenta, né? A pressão. É bem grosso. Depois vai descer esse cano aqui. Não. Vamos ver o tanto que vai pegar de revestimento. Que é o mais caro aqui, gente. Vou furar o poço. E vou mostrar todos os detalhes aqui hoje, tá? Muitos amigos aí que acompanham nosso canal gostam de ver, né? Quer saber como é que é furar o poço. Essa aqui é as artes que vai descendo. Cada uma é 4 metros. Já no outro vídeo eu mostrei aí, né? Cada uma arte dessa é 4 metros. Vai descendo, descendo. Lá embaixo tem um martelo que vai perfurando. Iniciou agora, já tem 16 metros por aí. Vou tentar mostrar aqui dentro. Não dá pra ver não, tá escuro lá embaixo. O pessoal vai trocar, tá trocando o martelo ali, que deu problema no martelo, trocando ali. Trocou o martelo, agora vai, né? Ah, que o outro tava mais estreito, né? Trocou, pessoal. Esse aqui, pessoal, esse aqui, ó. Esse é o martelo que vai lá embaixo, que vai perfurando, descendo com essas barras aqui, né? E ele vai empurrando. É muita força. É a máquina rotativa, essa mais rotativa, né? Rotativa. Tem muita força, aquele compressor lá. Com essa mangueira aqui, ó. Manda a pressão, manda o ar. Olha o escudo da mangueira. Que vem lá do compressor. E aqui é o comando, né? Ele comanda aqui o muque, né? O guincho aqui, ó. Segura aqui por essa. Essa manivela, sabe como chama isso? Faz manivela.
o compressorzão e aí é potência, né? Colocando óleo. O óleo já acabou? 5 litros? Avisado mais não? Não. Olha pessoal, deixar filmar aqui a empresa Super Sonda, tem o contato aí, ó. O telefone dá pra você anotar aí. Vou botar um zoom aqui. Entra em contato com esses números aí que eles atendem. A empresa é da Bahia. Que lugar da Bahia, cara? Guanambi. Guanambi. É de Guanambi, Bahia aí, ó. Pessoal bem atencioso, trabalho profissional aí, o contato tá aí. Super Sonda. Já vai iniciar já, iniciar os trabalhos. Rapaz, é bom operar esse negócio ali, ó. Tem uma precisão. Vai descer agora o martelo. Pula lá embaixo. Mostrar muitos detalhes para vocês, hoje, aquele dia esses detalhes eu não mostrei no outro vídeo, né? Que eu vou mostrar mais, vai ficar um pouco longo o vídeo, mas vou mostrar mais detalhes para vocês, procedimento, para vocês não ter dúvida. Tem que procurar um bolso aí. E agora no começo também, quando não achou água, dá muita poeira, toma um poeirão aqui, né? Aí quando chegar na água, aí a aquela poeira some, apaga a poeira, né? Vai iniciar aqui agora. Trocou o martelo, vai iniciar agora. Colocar mais uma haste ali e vai descer. Né? O procedimento no outro vídeo eu mostrei tudo já, né? Vocês não acompanharam nem pra vocês verem como é que é. Furando aqui, quem chegou aqui também, pessoal, ó. Meu pai e minha mãe veio visitar também aqui. Meu pai e minha mãe veio chegando ali agora, veio olhar também aqui. Todo mundo fica apreensivo, né? Todo mundo quer olhar. Vou testar perfurando lá, vou mostrar meu pai e minha mãe aqui, tá chegando aqui. Eles moram aqui perto, eles moram aqui na linha 6. Veio conhecer nós. Veio visitar também aqui, veio curiar, né? O movimento. Quem tá chegando aí também aí? Vem, pai. Vem, sua mãe. Veio curiar também, né? Começou a furar agora. Furou 16 metros agora. Já furou, já? 16. Olha de lá, tem muito pouquinho aí, ó. Cheio de pouquinho maduro aí. Tem um maduro e tem um seco no chão também já. Olha lá, pessoal, olha o poeirão que dá, ó. Quando chegar na água, esse poeirão aí, ó. Vou aproximar lá. Enquanto não chegar na água, é esse poeirão aí.
telefone aqui, pessoal. Ele avisou que já deu uma linha de água aqui, ó. Vamos ver se vai sair a água aqui agora. E a primeira água vai sair. Aê! Aê, que benção, ó. Esse vai ser a caixinha. Primeira veia. Quantos metros aí, ó? 26. 36 metros, pessoal. Primeira vez de água achou aí, ó. Graças a Deus. Obrigado. Sair aqui um pouquinho pra conversar, claro, tá o barulho da máquina, né? Vocês viram aí, acabou de achar a veia, a primeira veia de água, pessoal, 36 metros. Só graças a Deus, obrigado, meu Deus. Obrigado, meu Deus. E na hora ali, você não deu pra perceber, mas eu tava atrás da câmera, com o olho correndo d'água, pessoal. Agradecendo a Deus. Quanto Deus é maravilhoso com a gente, né? E a gente é ingrato muitas vezes. A gente vai furar um poço aí, pessoal, é muito arriscado, se em caso não dá água, a gente tem que pagar a metade do poço, né? Se não dá água, a gente tem que pagar a metade. Um exemplo, se furar 100 metros e não dá água, você tem que pagar 50 metros, né? E o dinheiro da gente já é pouco, a gente já mora na roça, é muito dificuldade para conseguir as coisas. Mas graças a Deus, só benção, primeira vez. Com essa água aí, já dá conta de manter o sítio todo de água. Toda a quantidade de água que tá ali, já dá conta, só que a gente... Só que sempre desce mais para caçar outras veias, né? Para ficar mais forte o poço. Aí eu saí de fora para falar com vocês, né? Falar, expressar isso aí, que eu fiquei emocionado. Eu até correu o lago no meu olho, porque é só agradecer mesmo a Deus por essa maravilha na vida da gente. Vou voltar lá e continuar filmando para vocês. Mostrar tudo aí, como é que perfura o poço. Muitas pessoas têm vontade de ter um sítio aí. Não deixe seu sonho morrer, não. Pura, compra um sítio. Vai lá, se não tiver água, por um poço e vai fazer o que você gosta. Eu mesmo gosto demais daqui, não toque com nada. É um lugar bem simples, mas eu gosto aqui demais. Vou lá filmando água pra vocês. Agora, pessoal, tá tirando todo essas hastes, né, que perfurou. Vai tirar todos um por um, vai colocando do lado aqui. Aí. Pra descer o revestimento. Eu vou mostrar também descer o revestimento, pra quem nunca viu, né, vai ver. Tem que tirar todas essas hastes que desceu furando, agora vai tirando tudo de volta. Pra descer os canos do revestimento, que é o cano azul lá. É o cano ouro, R$150 o metro. O nome dele foi cano ouro, peixe de ouro. Eu vou
ver quantos metros já furou. Perdi as contas. Pelos canos a gente sabe, né? Multiplica por 4, né? É 4 metros cada barra. Olha o tamanho da chave. Chavinha de brinquedo. Tem que ter um reforço ainda, tem hora pra soltar ali. Ali é no martelo, o martelo é muito... É o último cano do martelo, ele é muito forte, né? Ela rocha demais, né? Muita pressão. Deixa eu ver quantos metros furou já, pessoal. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Com esse. 40 metros furou. 3, 6, 9, 10. Isso. Furou 40 metros, pessoal. Graças a Deus, achou muita água. Vamos descer o revestimento aí e vamos ver como vai ficar, né? Pra mim já tá bom demais já. Já tem água que dá pra abastecer o sítio tranquilo. Pra criação, pra fazer uma capineira boa. Pra horta, pra criar peixe. Tem água à vontade já. Chegando o último canto pra nós descer o revestimento. Vou mostrar pra vocês tudo aí pra... Você tem uma noção como é que fura o poço artesiano. Esse é o revestimento agora, pessoal. No outro vídeo eu não mostrei, não. Ia ficar muito longo o vídeo, esse aqui já dá pra mostrar. Descendo o revestimento. A barra de ouro, né, Dinha? É. Eu falei barra de ouro. Pelo preço dela. Aí pessoal, isso aqui ó, tá dando um corte, que é fazer o filtro. O primeiro cano, o filtro de água, o primeiro cano vai ser com filtro. Vou colocar aquela brida lá, ó, em volta do cano, que é pra filtrar. Mas só o primeiro cano, né, que é? O filtro só o primeiro, né? Só o primeiro. Só o primeiro. Entendi. É mais unido, né? Entendi. Esse é o primeiro cano. Tá esses cortezinhos aqui. Que é pra fazer o filtro. Tem que fazer isso? Todos os canos tem. É, por todo cano tem que furar. Fura 4 buracos. Sempre coloca o parafuso, né? É um grampeado no outro. Fica bem seguro.
6,12. Vamos ver quanto metro vai levar de revestimento. Agora, pessoal, vai descer todos os canos de novo. Acabou de colocar o revestimento. Vai descer todos os canos de novo, né? Aquela hora tirou para pôr o revestimento, agora vai descer tudo de novo, mesmo processo. Vou filmar só o início, para não ficar muito longo o vídeo. Mas são 10 canos desses, né? 10 hastes dessa de 4 metros. E vai ser enroscado e descer tudo. Para soprar agora. Jogar água para fora. Continuar a perfuração. Ó, pessoal. Tacou água em nós aqui, ó. Ele ligou lá. É água demais. Todo mundo correu. Olha aquele lá que tá lá, ó. Nós tava aqui encostando a carretinha, ligou de uma vez lá. Não peguei no começo, não, mas. Aí, pessoal, água demais, ó. Aí, que peça, viu? Vou colocar agora, pessoal, o último cano. 40 metros. Vai só. É pra soprar, vamos ver. Jogou até. Jogou água em mim tudinho aqui, já vai ligar agora de novo. Vou ficar mais longe, que deu um banho em mim, molhou o telefone, tudo. Descer agora, vê? Agora. Oh, quase caí aqui, pessoal. Quase caí. É muita água, pessoal, jogou pra cima aí, ó. Jogando lá em cima, ó. Quer dizer, tipo, o vento tá jogando pra ali, tá molhando pra lá, foi tudo aqui. Roiou tudo, hein, irmão? Roiou você tudo. Jogou água em nós aqui, ó. Nós estamos aqui uns 15 metros, água em nós aqui, ó. Tô aqui de trás desse pé de trás desse pé de coco aqui, ó. Como é que tá o coco? Bem cachão mesmo. Cacho, bem cachão. Tudo de verde aqui já. Trás dele aqui. Escondendo da água, tá jogando nóis aqui, tá molhando o celular tudo. Mais na limpeza aí no poço. Aqui jogando lá em cima, 8 metros de altura. Agora é, vai de novo, vai dar uma outra soprada lá embaixo. Olha, pessoal, olha. Eita, joga isso, o pessoal só joga o ar lá embaixo e a água joga pra cima. Olha, pessoal, que maravilha! Olha o canudo de água saindo aqui. Meu Deus do céu, obrigado, senhor. Obrigado, meu Deus. Tá um mar de água, pessoal. Aqui não dá pra ver que tá tudo no capim, mas tá um mar de água aqui já, ó. Tá saindo aqui, ó. Eles vão
sempre dando uma força aí para descer mais ali o revestimento, tá agasalhando lá embaixo e soprando para sair a sujeira para cima, né? É muita água mesmo. Aê! É, pessoal, tem que correr aqui, que ó. Olha o tubo de água que saiu lá, ó. Desceu mais um canto para dar mais uma limpeza ali, ó. Você viu? Olha a quantidade de água, pessoal. Tô bem longe. E lá correu, deve estar lá, ó. Eu vim para longe. E tinha que correr também, que é muita água saindo, ó. Eu não consigo ficar, pessoal, de frente lá, porque a água, o vento tá jogando pra lá, joga muita água, tá molhado. Duas vezes molhou o celular, tive que enxugar ele e vim aqui pra frente. Desse lado aqui, tá contra o vento, tô conseguindo filmar melhor, sabe? Mas tá dando pra ver o tubo de água que tá, como é que tá de, olha o mar de água que tá aqui, ó. Aqui desse capim tá cheio de água aí, ó. É só benção mesmo. Eu tô ficando meio afastado por causa do... Tá molhando o celular. Mas depois nós vamos terminar aqui, nós vamos medir a vazão. Vamos ver a vazão desse poço. É muita benção. Agora a gente tá encaixando aqui o outro pedaço de cano, que é esse aqui, ó. A gente vai fazer a medir a vazão dele. Esse processo que eu tava fazendo é só para tirar a sujeira, jogar a sujeira para fora, né? Ela é animada, olha, dá um grito. Esse é dela. Pessoal, eu tô uns 10 a 15 metros de lá, ó. Pra não conseguir, pra não molhar aqui, ó, molhar o celular, mas olha o tanto de água saindo, ó. Tá vendo aqui de nós, ó. Olha o rapaz molhando tudo aqui, ó. Ele tá na minha frente aqui, ó. Aí tá empurrando o último cano agora pra poder encaixar lá e sempre soprando pra sair a sujeira pra cima. Nesse vídeo eu consegui mostrar mais detalhes do que no outro, na anterior, né, pessoal? Eu tô conseguindo mostrar mais detalhes. Não vai ficar muito bom áudio por causa do motor que tá ligado aqui, ó. O compressor tá ligado, o gerador lá, então... Muito barulho, mas dá pra entender, né? Olha que benção, pessoal, tanto de água está subindo mesmo. E esses dois aí trabalham aí na manutenção, sincronia. Eles dão um sinal pro olho, já sabe o que tem que levar, a ferramenta. Olha também aquela chave lá. Olha o tamanho da chave.
pessoal, esse vídeo deve ficar muito longo, mas não tinha como não mostrar essas partes, né? É muito detalhe a mostrar, pessoal. Essa água jorrando, todas as etapas, né? E eu vou cortar muitas partes, mas não tem como não ficar grande. Vai dar uma safada de novo, ó. Ele dá sinal ali que vai ligar o compressor para soprar. Parece que esse foguete do final de ano, na virada do ano. Tá jogando um pedaço de barro aqui perto, ó. Saindo lá de baixo, os barros. Pessoal, o caminhão acabou de sair. Finalizou nosso poço. Vou passar aqui nessa lama aqui, nessa árvore aqui. Como é que tá aqui, ó? O lamaçal aqui, ó. Ah, então o pessoal tá indo embora. Tá aqui na cidade a 23 km. Aí, terminou o poço. Agora é 2 horas da tarde. Finalizamos nosso poço, pessoal, ó. Graças a Deus, agora prontinho aqui, só descer a bomba aqui agora, jogar água pra fora. E aqui, pessoal, eu tô com uma nota aqui, ó, que a empresa me forneceu, né, em super sonda. Foi 41 metros de revestimento e 60 metros de perfuração. A vazão se colocou 30 mil litros por hora. Então deu um total de 11 mil, pessoal, 850. 11.850. Consegui deixar aqui o poço aqui já. Um poço bom e barato, né? Verdade, Dinha. É. Ficou bom e barato pela quantidade de água, né? Tô muito satisfeito. A vazão, pessoal, a vazão nós fizemos uma média aí pelo compressor de 30 mil litros por hora. Isso no compressor, né? Se colocar a bomba, com a bomba consegue mais dar, assim, dar mais água. O compensou não é muito preciso, não. É só uma estimativa, né? E hoje resolvi fazer o vídeo para vocês, mostrando aqui o nosso amigo Dinha, que marcou o poço. Eu vou colocar o vídeo dele no canal aí ontem. E aí, Dinha? O poço ficou bom, não ficou? Ficou bom demais. Aí deu água boa e o poço ficou bom, que ficou raso e barato. Ficou raso e barato. Quando o poço é fundo, aí fica mais caro. Aí, pessoal, coloquei o vídeo aí ontem. Esse rapaz, Dinha, ele mora aqui perto de casa mesmo. Ele que fez furou pra nós, é que marcou o poço, né? Sempre nós marcamos, pessoal. Tem uma experiência aí muito grande. Rapaz, muito trabalhador, muito humilde.
veio aqui, nós marcou e quis compartilhar. Muito obrigado, Dinha. Obrigado. E... até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Tá bom, pessoal? Espero que tenham gostado do vídeo. Hoje compartilhando com vocês, nós furamos um poço aqui no sítio. Agora temos água à vontade aqui, graças a Deus agora. Só ligar a bomba ali. Tá bom, pessoal? Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Falou, Dinha. Tchau.